Boa noite, pessoal. Sejam todos bem-vindos à abertura da Secomp. Espero que vocês estejam tão animados quanto a gente está para ouvir nossos palestrantes, mas antes de tudo, gostaria de agradecer a todos os nossos patrocinadores. Seed, SAP, GoBoss, ClearSale, Quinta Andar e, claro, a Ambev. Boa noite, pessoal. Eles estão sendo nosso grande parceiro agora também. Espero que vocês estejam tão animados quanto a gente está para ouvir nossos palestrantes, mas Eles antes estão sendo nosso grande parceiro também para o Hackathon. Antes de começar o evento, gostaria de dar alguns avisos. Primeiro, a gente está sorteando um fone de ouvido Bluetooth para pessoas que respondem os feedbacks das palestras e workshops ao longo da semana. Vai ser um por dia, feito no final de todos os eventos. Então, se você responder o feedback da abertura, você vai estar concorrendo a um deles. Além disso, a gente está tendo sorteio de Nintendo Switch lá no nosso Instagram. Se você quer ver como participar, é só entrar lá. Outro ponto também, a gente está com os nossos workshops ainda com as inscrições abertas. Amanhã a gente vai ter um da SAP. Quarta-feira da Abembev e do Cid. E na sexta-feira, por fim, um da GoBots. Se vocês estiverem interessados, entram lá, as inscrições são limitadas para estar participando no Meet. Além disso, essa semana também a gente vai abrir as inscrições para Enterprise Day. A gente vai fazer algumas sessões com cada uma das empresas para ter uma conversa mais direta com os alunos. Essas inscrições também são limitadas, então quem tiver interesse, fica de olho nas nossas redes sociais, que a gente vai abrir muito em breve. Nosso primeiro apresentador da noite vai ser o Anderson Rocha, o professor Anderson Rocha. Seja muito bem-vindo. Obrigado, Caio. Boa noite a todos. Podemos comentar, então? Pode começar. Então, tá bom. Bom, gente, boa noite a todos. Bem-vindos a mais uma Secomp. Esse ano a gente está realizando de uma maneira diferente. Infelizmente, não foi possível fazer da forma como nós gostaríamos, né? De forma presencial, com todos podendo discutir de forma mais próxima. Mas nós nos adaptamos a esse cenário adverso que todos estamos vivendo no mundo inteiro. E gostaríamos que, independente dessa situação desafiadora, que gostaríamos que vocês pudessem aproveitar a semana de computação da melhor maneira possível, né? Nesse contexto de hoje, da abertura da Secomp, eu trouxe para vocês uma pequena discussão sobre esse mundo que está em constante mudança, né? Quando eu fiz a computação, já fazem 20 anos, computação era basicamente, ciência da computação era basicamente uma área, digamos assim, fringe, né? Bem de lado, nem todo mundo sabia o que era. Na verdade, a maior parte das pessoas não sabia o que era. E aí, inclusive, na faculdade era bem interessante, porque às vezes a gente estava na faculdade, o pessoal chegava com computadores quebrados e pedia para a gente consertar. Hoje, 20 anos depois, basicamente tudo mudou, né? Parece que o tempo passa cada vez mais rápido, os desafios são cada vez maiores. E aí eu iria trazer aqui para vocês hoje um pouquinho desse contexto de mudança, mudanças que levaram a nossa sociedade ao ponto que ela está hoje, e como a ciência da computação ela representa um papel fundamental nessas mudanças de hoje, tá? Eu trabalho então com ciência da computação há 20 anos. A minha área de trabalho basicamente é inteligência artificial. Meu laboratório de pesquisa em inteligência artificial tem cerca de 60 pessoas. Pesquisadores dos mais variados lugares do mundo. Nesse momento, nós temos no laboratório pessoas da China, Irã, Bangladesh, Austrália, Itália, Brasil, Colômbia, Peru, Equador. Então, assim, é uma equipe bem diversa. E boa parte dos tópicos que nós vamos discutir aqui, a gente discute diariamente em nossas pesquisas no laboratório, no contexto de inteligência artificial e de ciência da computação. Quando a gente fala em um cenário constante de mudanças, a primeira coisa que a gente tem que lembrar é que nós humanos estamos por aqui há pelo menos uns 40 mil anos, né? E um dos grandes marcos dessa nossa presença foi quando nós deixamos de ser caçadores-coletores, né? Em que vivíamos de um lado para outro sem fixar residência,
vivíamos basicamente à mercê da natureza, buscávamos comida de acordo com o que havia em determinados lugares, e nesse contexto aqui, basicamente, nós éramos dominados pela natureza, nós não tínhamos controle, basicamente, de praticamente nada em termos de tecnologia. E aí, a situação surpreendente é justamente essa: como que nós saímos desse modelo de milhares de anos atrás, em que éramos basicamente caçadores-coletores, e passamos, por exemplo, a fotógrafos de buracos negros, ou seja, como desenvolvemos a tecnologia para chegar a esse feito extraordinário e como nós, desse ponto, iremos para o próximo passo, né? Um dos marcos mais fundamentais foi justamente a gente sair dessa situação de coletores, de caçadores, coletores, e fazermos a primeira grande revolução, a revolução agrícola. E essa revolução agrícola, ela representou a primeira forma de domínio da natureza, em que nós éramos agora capazes de entender mais ou menos como poderíamos fixar residência, poderíamos lidar com situações como diferentes climas, e poderíamos plantar. E ao plantarmos, começamos a nos reunir em comunidades, e a reunião em comunidades começou a gerar conhecimento que agora poderia ser passado de geração a geração, ensinando cada vez mais novas técnicas de plantações, de pecuária, e justamente criando condições para que nós desenvolvêssemos as primeiras cidades. E se durante milhares de anos nós vivemos como caçadores-coletores, e alguns poucos milhares de anos atrás fizemos a revolução da agricultura, continuamos a evoluir nesse sentido até chegarmos à primeira revolução industrial. A primeira revolução industrial, ela foi a responsável por trazer as máquinas a vapor. E isso já aconteceu por volta de 1700, ou seja, cerca de 300 anos atrás. Então, vocês notem que para sairmos de um cenário de coletores e caçadores, gastamos mais de dezenas de milhares de anos. Há cerca de 10 mil anos fizemos a Revolução Agrícola e apenas há 300 anos fizemos a Revolução Industrial número 1, aquela em que conseguimos gerar as primeiras máquinas, as máquinas a vapor. E aí a revolução continua, passamos à segunda Revolução Industrial, em que passamos das máquinas a vapor para a eletricidade. Isso foi um grande marco. A capacidade de gerar eletricidade nos deu muito mais liberdade em termos de criar tecnologias, de desenvolver produtos, de dominarmos a natureza, né? E, naturalmente, com o domínio da eletricidade, que é considerada a segunda revolução industrial, mudanças foram acontecendo. Aqui eles já consideravam mudanças drásticas, mas elas ainda aconteciam em termos de décadas, ainda nos anos 1700. E aí, quando as mudanças elas trazem muitos desafios consigo, naturalmente a sociedade ela vai responder de formas diferentes. E não foi diferente com a Segunda Revolução Industrial, com as revoluções industriais. Ou seja, apareceram vários grupos da sociedade organizados questionando justamente os impactos da tecnologia, né? E um desses grupos famosos hoje em dia foram os luditas. Os luditas eram aqueles que questionavam justamente a questão da a situação da tecnologia tomando empregos, da tecnologia destruindo o modo de vida que eles tinham até aquele momento, né? E vocês vão ver que hoje em dia continua dessa forma. Continuamos a ter esses desafios em que a tecnologia ela chega, ela toma empregos, ela gera impactos, e aí cabe a nós, principalmente nós na área de ciência da computação, questionarmos o que nós podemos fazer, que tipo de atitudes devemos tomar. Bom, nesse cenário nós chegamos à terceira revolução industrial, isso já nos anos 50, em que passamos da eletricidade à computação, né? E a capacidade de agora programar soluções em computadores, de modo que eles nos ajudassem nos processos de decisão, representou um grande avanço. Mas notem que
Se a Revolução Industrial aconteceu cerca de 250 anos atrás, a Revolução da Computação, de fato, ela aconteceu apenas 50 anos atrás. E essa foi considerada a terceira Revolução Industrial. Né? E aí o passo seguinte a essa Revolução da Computação veio tudo isso entremeado com revoluções na ciência, chamada Revolução Científica. Desde o Renascimento, vários avanços sendo feitos na ciência, que nos permitiram, por exemplo, diminuir a fome, ainda não erradicada no mundo, mas hoje é mais uma questão política e social do que basicamente tecnológica. Nós temos tecnologia hoje para plantar alimento suficiente para toda a população da Terra. Então, nós temos tecnologia. Nós desenvolvemos ciência para aumentar a expectativa de vida, para diminuir mortes por doenças que, num passado não tão distante assim, matavam grande parte da população. E isso é particularmente de interesse hoje, em que nós estamos vivendo em uma pandemia. Muitos vão questionar, nossa, mas ainda não vencemos esse vírus. Realmente não vencemos esse vírus, mas notem que esse vírus apareceu basicamente há 10 meses, né? 10, 11 meses, e já estamos num patamar hoje em que temos 3, 4 grandes potenciais vacinas, nenhuma delas ainda comprovadamente boa, mas 3, 4 grandes estudos de vacinas possíveis. Temos diferentes tecnologias para testes, temos diferentes tecnologias para desinfecção de ambientes, e tudo isso era praticamente impossível 50 anos atrás ou 100 anos atrás. Vejam o caso, por exemplo, da gripe espanhola, que no Brasil, por volta dos anos 20, e no mundo, de forma geral, matou milhares e milhares de pessoas, né? Então, desde o Renascimento, houve também, junto com essas revoluções industriais, um grande avanço em termos de método científico, no desenvolvimento de pesquisa reprodutível, de métodos que outras pessoas pudessem pegar e desenvolver em cima, e reproduzir hipóteses, e provar hipóteses, e chegar a soluções, né? Até que, juntando tudo isso, a gente chega à revolução da inteligência artificial. Isso nós estamos vivendo hoje. Basicamente, a grande virada aconteceu nos anos 2000, e nós podemos falar que nós saímos da terceira grande revolução industrial e passamos para a quarta revolução. Então, a terceira aconteceu mais ou menos em 1950, e a quarta acontecendo mais ou menos nos anos 2000, ou seja, em 50 anos passamos para a quarta revolução industrial. E podemos dizer que nós estamos hoje nessa quarta revolução industrial? Não, porque em 20 anos já estamos mudando para a quinta grande revolução industrial, que é aquela que realmente vai causar um grande impacto na forma como vivemos, como nós vamos ver daqui a pouco. Então, fazendo um resumo até agora, por volta de 1760 nós tivemos a primeira revolução industrial, aquela que trouxe a máquina a vapor, a segunda da eletricidade, a terceira da computação, aquela que, por exemplo, fez nascer as profissões de ciência da computação, engenharia da computação. No caso nosso aqui, o curso de ciência da computação da Unicamp nasceu nessa época, em 1969, o primeiro curso do Brasil. Então, justamente, na terceira revolução industrial. E, por volta de 2000, nós tivemos a quarta revolução, a revolução da inteligência artificial, em que você pega os vários dispositivos possíveis e tenta trazer algum tipo de programação autoadaptável. Ou seja, em vez de você fazer um software, você desenvolver uma solução em que ela é estática, ela acaba sendo dinâmica, ela se adapta à situação em que ela vai operar. Ela coleta dados, ela analisa esses dados e ela toma decisões baseadas nesses dados. É quando nós trazemos o que é chamado de inteligência para os dispositivos. Só que isso já é passado. Nós estamos agora partindo para o próximo, para a próxima revolução, que é o que nós chamamos de quinta revolução. E vocês vão entender por que nós chamamos isso de quinta revolução e quais são os impactos dessa quinta revolução e por que isso tem sentido falar com um público de ciência da computação, de engenharia de computação, um público de pessoas que trabalham com tecnologia da informação. Porque nós estamos falando agora da revolução da convergência. Essa revolução, ela é conhecida como GNR, IoT, AI, é a revolução da genética. Então, todas as técnicas ligadas ao mapeamento, ao sequenciamento, à edição de genoma, e seja no corpo humano, seja em diferentes
micro-organismos, seja, por exemplo, com a flora. Então, você ser capaz, por exemplo, de editar um determinado tipo de arroz para que ele cresça de forma mais robusta e produza mais e diminua a fome. Você ser capaz, por exemplo, de garantir que um determinado tipo de fruta não seja atacado por uma determinada praga. O N é de nanotecnologia, nós sermos capazes de miniaturizar cada vez mais diferentes dispositivos de modo que nós possamos resolver os mais variados problemas de forma conectada. Então, genética, nanotecnologia, robótica, em que nós vamos automatizar diferentes processos e procedimentos, vamos desenvolver técnicas e robôs capazes de nos ajudar em ambiente industrial, acessar diferentes ambientes que, por exemplo, para um ser humano seria altamente tóxico, fazer resgate. Esse processo todo de convergência entre a genética, a nanotecnologia, a robótica, ele é multiplicado pelo poder da internet das coisas, em que você espalha sensores para todos os lugares e cria uma conexão, um enxame desses sensores, né? E isso, por exemplo, aparece no carro autônomo hoje em dia, em que nós temos a revolução do mundo de sensores junto com o último item da nossa revolução da convergência, que é a inteligência artificial. Ou seja, nós estamos fazendo grandes avanços na genética, sendo capazes de editar genomas, seja de seres humanos, seja de animais, seja de vegetais. Essas edições podem ser, por exemplo, para redução do impacto de doenças, mas também trazem perigos. Perigos, por exemplo, como a seleção pré-específica de determinadas características num novo ser humano. Será que nós podemos fazer isso? Quais são as implicações que isso traz? A redução e geração de dispositivos cada vez menores, né? A criação de robôs conectados, tudo isso é tornado possível pela internet das coisas, e naturalmente você precisa que tudo isso seja conectado e gere conhecimento, ou seja, você reconheça padrões, você reconheça tendências, você gere conhecimento, isso é trazido pela inteligência artificial. Então, nesse contexto, a pergunta óbvia que a gente se faz aqui é, nessa revolução da convergência, onde entra a computação? E aí é que está alguns assuntos que eu gostaria de trazer aqui para discutir com vocês hoje. Depois, se nós tivermos tempo, nós podemos fazer uma discussão em termos de perguntas. Computação praticamente está em todos os lugares, porque nós estamos agora indo para um novo patamar. Um patamar em que nós buscamos computadores cada vez mais rápidos. Os computadores deixam de existir no cenário clássico em que nós tínhamos desktops. Passam a existir agora em um cenário altamente paralelizável, distribuído, em que novas tecnologias, por exemplo, estão sendo desenvolvidas, como a computação quântica. Então, aqui vocês veem várias possibilidades de atuação dos novos cientistas, novos engenheiros da computação. Por exemplo, com novas formas de moedas, nós temos as criptomoedas, que podem praticamente selar um novo cenário de pagamentos e recebimentos, ao invés dos tradicionais cartões de crédito ou transferências bancárias. E isso tudo é possibilitado, por exemplo, por tecnologias como a tecnologia de blockchain, que são conceitos que os novos cientistas da computação, os novos engenheiros da computação têm que estar cientes. Isso também é possibilitado pela computação neuromórfica, que são os desenvolvimentos de novos tipos de microchips, que permitem justamente a execução desses processamentos altamente paralelos de inteligência artificial, de modo em que nós otimizamos como extraímos padrões de dados, tá? Utilizando, por exemplo, redes neurais ultra sofisticadas. Então, um desenvolvimento específico de chips nesse sentido. Como nós trabalhamos com a conexão de sensores, então, se 20 anos atrás, 30 anos atrás, em computação, redes de computadores, por exemplo, basicamente queria dizer técnicas em que a gente conseguia conectar um computador a outro via cabos, por exemplo, e depois isso foi revolucionado, digamos assim, pela tecnologia de wireless, Wi-Fi. Hoje em dia, isso é passado.
Hoje em dia, quando a gente fala de redes, nós estamos falando de redes de sensores. Como que nós conseguimos conectar de forma inteligente, gastando a menor quantidade de bateria possível garantindo a maior conectividade, garantindo um funcionamento 24/7 nessas redes de sensores. Como que a gente consegue gerar redes rápidas? Então, pesquisas na área de 5G, 6G, pesquisa na forma como desenvolver esses robôs mais sofisticados para as diferentes tarefas, robôs que servem, por exemplo, para locomoção, ou robôs em ambiente industrial para a produção de produtos, né? Trabalhamos nesse novo patamar com uma realidade aumentada em que, mais uma vez, antigamente era muito fácil você definir o que era mundo físico e mundo virtual, digamos assim. Hoje em dia essa borda está cada vez mais nublada, né? Hoje é muito difícil você separar o que é a realidade normal do que é a realidade virtual, digamos assim. Praticamente todos nós andamos o tempo todo com pelo menos um dispositivo eletrônico conectado à internet. E esse dispositivo ele funciona como se fosse uma extensão de nós mesmos, não é isso? E futuramente isso muito provavelmente vai ser escalado a um novo nível, né? Um nível que provavelmente você vai ter a possibilidade de conectar com muito maior velocidade, com muito maior possibilidade, poder realizar, por exemplo, uma conferência como essa que nós estamos fazendo aqui agora, não na frente de uma tela, mas, por exemplo, com um mundo virtualizado, né? As impressões 3D, que basicamente 15 anos atrás a gente pensava numa impressão, por exemplo, de uma garrafinha ou de um cubinho, ou coisas pequenas, mas hoje em dia nós já somos capazes, por exemplo, de imprimir um prédio inteiro, né? Vocês podem facilmente ver em vídeos na internet como a tecnologia 3D evoluiu de modo que nós conseguimos praticamente construir um prédio hoje de forma pré-fabricada com impressão 3D, em que a matéria-prima, por exemplo, é o próprio concreto. Né? Então, nós estamos dando também com essa revolução de convergência, nós estamos tendo novas possibilidades em ciência de materiais, gerando novos materiais. O grafeno, por exemplo, é um exemplo e as grandes potencialidades que ele traz. Né? Obviamente, isso tudo traz grandes mudanças. Isso traz novas mudanças no mercado de trabalho. Como vai ser o mercado de trabalho de amanhã? Antigamente era muito comum a gente pensar que o mercado dos sonhos, o trabalho dos sonhos, era aquele que garantiria para você um bom salário no final do mês, em que você trabalharia de 8 a 5 e faria carreira naquela empresa. Hoje em dia é muito comum a gente pensar em desafios. Em cada emprego que a gente procura, que tipo de desafio eu vou ter, por quanto tempo eu vou ficar, quais são as situações diferenciadas que eu vou enfrentar nesse mercado de trabalho. E esse mercado de trabalho com essa revolução da convergência, ele é muito variado, ele não demanda mais conhecimentos específicos apenas de uma área. Você agora tem que trabalhar com a capacidade de se adaptar o tempo todo. Ou seja, nós não temos mais aquele período em que a gente estudava e se preparava para trabalhar no mercado de trabalho. A gente estudava primeiro, segundo, terceiro grau e com 23, 24 anos a gente estava basicamente preparado para ir para o mercado e basicamente não se preocupava tanto com a formação mais. Ou seja, quando muito, de tempos em tempos fazíamos, a população fazia certas updates nessa formação, fazia certas cursos de adaptação, mas hoje em dia a formação é continuada. Basicamente, nós temos uma situação na era da convergência em que todos têm que estudar todo dia. Não importa se você é da computação ou se você é de outra área. O conhecimento varia todos os dias, o conhecimento novo é gerado todos os dias, então a formação agora é continuada. A economia agora é de multidão, nós não temos mais aquela definição certa de quem produz e quem consome. Basicamente, todo mundo pode produzir, todo mundo pode consumir. Veja os exemplos de que hoje você pode montar uma startup basicamente juntando-se com seu colega e desenvolvendo um app que ninguém pensou antes, e aquele app pode trazer um serviço muito importante para a população, né? O mesmo vale para a geração de conteúdo. Alguns anos atrás, a gente pensava em geração de conteúdo no Brasil, o Globo era o grande gerador de conteúdo. Hoje em dia, quem é o grande gerador de conteúdo no Brasil hoje? A população brasileira.
Nós temos pessoas cada vez gerando mais conteúdo utilizando plataformas de compartilhamento, como o YouTube. Nesse mundo da convergência, nós deixamos de passar da medicina em que a gente simplesmente reage ao que aparece. Reage, por exemplo, a um novo tumor que aparece, que pode ser detectado. Nós podemos utilizar sensores em que avalia a condição das diferentes pessoas, dos pacientes, e essa medicina de prevenção, ela pode nos ajudar, por exemplo, a aumentar a expectativa de vida das pessoas. Basicamente, tudo aquilo que a gente consome hoje, aquilo que a gente atua nas redes sociais, na internet, é um mundo hiperpersonalizado, ou seja, parece que tudo é feito para a gente, porque é baseado na nossa forma de comportamento. E nesse mar de dados, desafios aparecem, por exemplo, em como a gente trabalha agora em equipe. Não existe mais essa questão de você trabalhar de forma isolada. Você vai ter uma equipe, muito provavelmente essa equipe vai ser a mais variada possível, vai ter pessoas das mais diferentes áreas, mais diferentes formações, sociólogos, antropólogos, dependendo do projeto e do impacto do projeto que você estiver trabalhando. Isso vai trazer, por exemplo, desafios, como a gente já está vivendo hoje, em relação à dicotomia do que é verdade, o que é falso nos dados que nós temos acesso, as notícias que nós lemos, os vídeos que nós vemos, como a gente separa o verdadeiro do falso. Vai trazer mudanças em como, onde a gente trabalha. Era muito comum antigamente você ter que ir para a sua empresa e trabalhar de 8 a 5 e a sua presença física ali era muito importante. Hoje em dia, a gente vai ter, nesse mundo de convergência, a gente vai ter situações como a e-cidadania, em que você pode residir em um país e trabalhar em outro. Em alguns países da Europa, por exemplo, já estão lançando vistos especiais chamados de e-cidadania, em que você pode se tornar um e-cidadão de um determinado país. A Estônia foi um dos precursores desse tipo de decisão. Isso tudo também, na revolução da convergência, muda a nossa forma de mobilidade urbana. 10 anos atrás, era praticamente impossível você chegar numa cidade e se locomover se não fosse por táxi, por exemplo, ou pelas vias tradicionais de ônibus. Hoje em dia, com aplicativos, você se conecta diretamente com um possível motorista que pode te levar a diferentes lugares. Então, vocês podem ver que tudo isso está se juntando agora. E por trás disso tudo, o que existe, gente? Computação. Então, a computação, se 20 anos atrás, como eu comentei, poucas pessoas conheciam e ela era uma área fringe, hoje a gente pode dizer que a computação é ubíqua, ela está em todos os lugares. Ela hoje é uma área meio. Computação é hoje basicamente o que a matemática representa para o conhecimento. Tá? E é justamente com esse poder de estar presente em todos os lugares que a profissão de ciência da computação, de engenharia de computação, representa tanto hoje em dia. Representa tanto que pode nos ajudar, por exemplo, a resolver desafios na mudança climática, ou seja, com o desenvolvimento de modelos, com a predição, previsão de situações, cruzamento de dados, na ecologia, com sensores que acompanham, por exemplo, queimadas, na agricultura, com cálculo de área plantada, detecção de pragas, novas políticas para rotatividade agrícola, controle de população. Então, quando a gente pensa nisso tudo, a gente também tem que lançar a mão agora de o que a gente tem que fazer em termos de pesquisa, de ação no mercado de trabalho, na ciência. Nós temos que passar a pensar no todo, né, em escala global. Quando a gente pensa agora em uma ideia para transformar, a gente não pensa normalmente nessa ideia para transformar apenas o local que a gente está. A gente pensa em escala global, por causa desse mundo globalizado, desse mundo de convergência. E muitas das soluções que nós podemos pensar em termos de computação, elas podem representar, ter um grande impacto para a humanidade de forma geral. Se nós conseguirmos, por exemplo, novos modelos de mudança climática, de ecologia, de agricultura, na saúde, por exemplo, tentando lutar contra uma pandemia como essa que nós estamos vendo, vocês podem ver a importância da ciência da computação, a importância da engenharia da computação. Nós estaremos deixando impactos para a humanidade. E, obviamente, antigamente bastava você pensar numa solução de computador, num software para resolver um problema. Hoje já não é mais o caso. Hoje, quando a gente pensa em software, nós temos que pensar também em como esse software pode ser explicável, ele tem que ser transparente, as decisões que ele tomar têm que ser explicáveis, têm que ser auditáveis. Ele tem que, por exemplo, considerar os dados que foram utilizados como entrada, ele tem que gerar uma decisão justa.
ela não pode ser enviesada contra esse ou aquele determinado grupo, porque se for dessa forma, você pode gerar um software que vai ter grande impacto social negativo. Então, quando a gente pensa hoje em desenvolvimento de software, a gente já não pensa mais naquele software estático, aquela velho software de controle de locadoras que nem existem mais, né? Hoje, quando a gente vai desenvolver um software, por exemplo, de decisão, a gente tem que pensar em que tipo de dados nós utilizamos, se ele tem vieses, se ele tem preconceitos, se esse software, ao tomar uma decisão e a gente tiver algum tipo de auditoria em cima dessa decisão, se ela vai ser explicável, auditável. Então, os desafios no desenvolvimento de software, os desafios da área de ciência da computação, agora que essa área se tornou ubíqua, eles foram elevados ao quadrado, ao cubo, eles se multiplicaram também. Então, com essa apresentação rápida, eu quis mostrar para vocês que nós estamos num mundo que muda cada vez mais rápido, e nesse mundo que muda cada vez mais rápido, a ciência da computação se tornou uma área indispensável, era uma área meio, ela está presente em praticamente tudo que eu comentei aqui e muitas outras coisas que não foram possíveis serem colocadas aqui. Existem inúmeros desafios que nós precisamos pensar e vocês estão justamente numa época, nós estamos justamente numa época desafiadora em que podemos fazer grande diferença. Eu acredito muito, estou cada vez mais feliz que tenha escolhido 20 anos atrás ciência da computação, embora muitos na minha família não conhecessem nada do termo, e eu acho que para vocês hoje o mundo já é bem diferente em termos da escolha que vocês fizeram, e bem-vindos, apertem os cintos, porque os desafios são muitos, as possibilidades também. Obrigado. Muito obrigado, professor, por ter trazido essa palavra. Bem, agora nós vamos ter o nosso próximo palestrante, que vai ser o Ricardo Ortegon. Só para explicar, a palestra dele vai ser em inglês, com legendas em inglês também. Please welcome Ricardo Ortegon. The stage is all yours. Hello. Good afternoon, everybody. It's a big pleasure for me to be today here with you. Very honored to have the time here to spend with you today. I will be talking about a very interesting topic. I'm going to be talking about MarTech at AB InBev. And those are two words that during my presentation I will be clarifying to you. So let me start by talking about myself. I am the Global Vice President of Marketing Technology at AB InBev. I'm a software engineer by education, and life has allowed me to travel to and work and live in many different places. Today, I am living in New York, but over the years, I have been in many different places. And also, that has allowed me to specialize in particular on digital marketing, even though my full background is on information technology. So we're going to be talking today about two different things. One is, what is AB InBev? Who is AB InBev? And what is MarTech? So I will be covering those two words during my presentation. Let's start by AB InBev. Who is AB InBev? We are here for bringing people together for a better world. So this is the mission of our company. And how do we do that? We do that through beer. So beer is the first social network. If you think about it, every time that you're drinking a beer, that is what we call the social lubricant. It helps a meal get more interesting. It helps a meeting between friends get more interesting. It helps a night out to be more fun. So that's why, even though for the past 10 years people have been talking about social media and social network, we believe that that has been around for many, many more years, and that has been through beer. And yes, our beers are coming from a very, very long time ago. So actually, we started with a beer called Stella Artois back in Belgium, more than 600 years ago.
And over the years, different beers in different stages have been coming closer to us to form the company that we are today. So believe me when I tell you that the beer is the original social network. And let's talk about our brands, because not every beer is the same. And when it comes to AB InBev, we have over 500 different brands across the different countries where we operate. And you might recognize some of the beers you see here. Actually, 8 out of the 10 more valuable beers brands in the country, in the globe, sorry, are part of AB InBev. So AB InBev as a company may not be recognized by some of you, but probably you have tried the Skol or Brahma in the past, but also Budweiser, Corona, Stella Artois. So you can see here that by value, we own 8 out of the top 10 brands. And you can see there as well that 2 of them are Brazilian with pride. I actually like quite a lot the Brahma Chop. And yes, our company, we're making beer, but we're also a combination of 160,000 colleagues in more than 55 countries. So we're a truly global company, and this has been coming together over the years. And this has been managed by combinations. In Brazil, we are known as Ambev, Ambevi. But in every different country, for instance, if you would go to Mexico, we are known as Grupo Modelo. In the United States, we are known as Anheuser-Busch. And this has been for the past 20 years through a series of combinations. You can see here in this slide, the most recent one that we combined with a company called SAB Miller in 2016 to make the company that we are today with those over 500 brands and 160,000 employees. So this created a truly global company. If you look at the map here, you can see that we are present in places as far away as Korea or China. We are present obviously in Brazil. If you go to Argentina, Quilmes is the brand that we're selling there. If you go to Mexico, it's Corona or Modelo. And in Europe, across most of the countries, we are present. So when I explain to you what we are doing in marketing technology, think about that everything that we're doing, it is not applying to one city or to one country, but across most of the countries in the different continents. So I already explained to you or talked very briefly about who is AB InBev, you know, this beautiful company making that delicious beer. Now I will talk to you about the other piece, MarTech. So may sound like a weird word. Even in English, it is not something that everybody knows about. But MarTech is the intersection between marketing and technology. And you may be asking yourself, what is this weird combination between marketing and technology? Marketing traditionally was the territory only of the creative types, what in the marketing world they call the mad men. But in the past 5 years, this has become actually the place also of the engineers, the mathematicians, the statisticians, the math men. So today, marketing to be successful, it is a combination of the two. We need to continue to have creative people, but also people with the technology and engineering skills. And why is that important? That's important because we're talking to individuals. When we are communicating through marketing about a specific brand, or we're talking about the way that we like people to talk to us, I don't like, my name is Ricardo,
I'm 40 years old. I like beer. I like fishing. I'm a vegetarian. So when a brand, when a communication is talking to me, I want people to talk to me about the things that I care about. So I like football, for instance, but I don't like playing tennis or watching tennis. So when somebody would advertise to me about tennis, it wouldn't be interesting to me. So priority number one, talking to individuals. Secondly, we're talking about personalized communication. And personalized, and actually Professor Anderson Rocha was talking just before about the hyper-personalization. How, when it matters the demographics of the person, so the fact that I am a man of 40 years old, it matters the location where I am. I am in New York today. It matters the time of the day, the channel, being it Facebook, Twitter, or YouTube. So all these things need to be personalized to have a bigger impact on people. And in everything we do, we need to have a very high respect for privacy. When somebody shares the information about who they are with us, we need to use that information first. We need to be super transparent on the fact that we are collecting information about people. And secondly, we need to use that only for the right purposes, to give a better experience to people. So if you think about it in a way, we are moving from what used to be the broadcast area. Broadcast is typically on TV or on outdoor advertising. One message for everybody. When you watch TV, everybody will see the very same advertising. Then we started moving to the precision era, where we create what is called audiences, different groups with common interest, and we start communicating to that people or targeting those groups as a group. And we're moving now into the predictive area, where everything is, and also something that Professor Anderson Rocha was talking about it in artificial intelligence, we're looking at what is the behavior of the different people, and in real time, I can adjust not only the message, but also the timing and the channel by which I'm communicating to a person. If the weather is very hot, I would be presenting a different advertising than if it is raining in a different city. So all these decisions are happening in real time and is being personalized to the different people. Today, I would say that we are in between the precision and moving into the predictive era. But something that we want to do, I like this cartoon a lot because it is showing that technology and software, it is not solving everything. We still need to create communication and advertising that is relevant, that is funny, that is engaging, and then through data and technology, showing it to the right people. Doing a horrible advertising, no matter how much technology you put, it will always be something that doesn't engage with people. So I wanna give you now, show you a few examples of what we are doing in MarTech at the AV event. First, I want to mention everything that we do is following four different pillars. First, we start by understanding the consumer. So we collect data to understand who's the people that we're gonna be talking to, who are the individuals. Second, we start creating content that is personalized to that individual or to that group. Number three, we start engaging to them at the right time, on the right channel. And finally, we measure to see how we are doing, and this goes back into the understanding to create an even better experience. Let me give you four examples of how do we split the work that we do at MarTech at AB InBev. First of all, we have internal digital agency, a marketing digital agency that we call Draftline. That is the name of the agency.
And we provide all the tools that, that the digital agency is using. Second block, we are driving media efficiency and effectiveness. So any campaign, marketing campaign that we are running within the company, when it is using specific data, it is in average 30% more efficient. In a company the size of ours, our marketing budget is $1 billion. It's a huge amount of money. And if we do personalized targeted advertising, we can be saving up to 30% of those amounts. We are also driving traffic or incremental sales to regular people through the advertising in places like e-commerce or driving traffic, driving people, incremental people to restaurants and bars. And finally, and I'm going to be talking about it, we have a team of around 30 data scientists in the team that are doing analytics around marketing to improve things like the return on investment on media. If I have $1,000, how much should I put on television versus Facebook versus YouTube? These are the type of analysis that we are doing day to day in our analytics team within MarTech. In concrete, we have this internal marketing agency, digital agency that is called Draftline. And this is a existing in 10 different locations across the continents. So you can, today we have more than 1,000 people in those different locations. And the type of services that are being provided there are from social listening. Social listening, pretty much what it does, it connects, let's think for a second, on Facebook, what can be the same for Instagram or YouTube. And it starts listening to everything that everybody is talking on Facebook. And then it can understand how much, what is people talking about, for instance, Stella Artois, Budweiser, or Skoll. So social listening is about understanding what everybody is doing, and there is a lot of technology behind that. They are doing business intelligence and monitoring of all the media that is being spent or the execution of the activities. Within that digital agency, we're doing a lot of content creation. So any video, image, all the community management of the different brands. There is also the development of digital assets like apps and websites. When you go to the website of any of our brands, that was created using Draftline. And finally, for the campaigns that we pay, they are doing the planning. So all these five blocks that you see here are very heavy on technology, and this is part of what we do inside MarTech. Also, for the media campaigns that use Facebook, Twitter, programmatic, or Instagram, we have what we call the tech stack. That is a combination of 25 different platforms that we use to run and measure campaigns end to end. So from data collection to running a campaign to measuring the outcome of the campaign and taking that back into the next campaign, creating a positive cycle. Another example of what we do, and this one I really, really like a lot, we are using campaigns that are driving traffic to bars and restaurants. So we use the same principles of digital marketing, where typically you would see an ad that would take you to an e-commerce and you would finish a purchase on that e-commerce. We do something similar, but to invite people to go to bars and restaurants that are close to them, that have affinity to things that they like. So this is something that we're doing and we have seen very, very strong results. When it comes to the digital products we create, and this is something interesting, you can look at the link that is there on the top right. We created this one in Brazil. We call those digital products. In this case, those were small games
that allow you to, like now that we are here in a video conference, would allow people to play with family and friends, bringing them together, potentially in a virtual happy hour. We're also measuring everything that we're doing. So here you can see a diagram of all the different data that we are bringing together in a single place to allow us to know what is happening across marketing and create reports and take decisions based on that information. And finally, something that we do all the time is finding new platforms, finding or creating even new solutions. We have a pipeline of innovation. One of our offices is out in California, in an office we call the Beer Garage, and we're constantly talking to all the startups, not only in the Silicon Valley, but also in Brazil, trying to find that the next big opportunity for us. Now, who is doing all these people? I have been talking about MarTech, and I refer to we in MarTech. Well, my team is created out of, today we're almost 100 people, and we were 73 a few months back. And MarTech is not a discipline that you study in itself. Actually, it's relatively new. And as you can see here, MarTech is a combination of professionals with the skills of consulting. We have a few of them. People that studied marketing and have an affinity for digital. We have software developers. We have data engineers. So usually a combination of more than two of those skills make for a good person into MarTech. And many more are learning along the way. So it's a super interesting field, and I believe this will continue to grow more and more in the future. And we're a team, we're global. I will speak about it in a second, but my team, all this MarTech team, we are 90% of us is based out of Campinas. So right very close to where you are today is where all this team is based. But we work with people, as I mentioned, we spend a lot of time in Korea, in Africa, with Argentina, Canada, Mexico, China. We are constantly working from Brazil to the rest of the world. And I'm here talking to you today and explaining everything we do because we're always interested in having smart people joining us. Like our, the picture you see here is Carlos Brito, he's our CEO. He always says, what distinguishes you from the average company is the kind of people that you attract, retain, and develop. So I'm here today talking to you about AB InBev, talking about MarTech, because I want to have some of you joining us in the future. Just to finish, I want, after we are done here, that you remember this. First of all, marketing has gone digital now. Decisions are data-driven. So if you like technology, if you like data, you can be in marketing. MarTech is a combination of people with marketing background, software engineers, data scientists. A mix of all of this is what we call MarTech. And finally, one of the most advanced global MarTech organizations is in Campinas. I mean, from we are one of the largest company in the world with one of the largest marketing organization. And the team that is making all of this possible is where you are today in Campinas. So I want to invite you to remember this and maybe see you in the future. Thank you very much. I think we have time for some questions. I will, I want to know if any of you have some questions. Yeah, I see here some of you have been writing on YouTube. So the first question, and feel free to write more. We have 3 or 4 more minutes. The first question that I receive is, I will say it in English,
Feel free to write in English or in Portuguese. How did the pandemic affect Martech's work with some bars closed? It's a very interesting question. First of all, I will answer that question in two parts. First is that as an organization that we are in Martech or AB InBev, we had to learn how to work from home, just like probably you had to learn how to take your lessons from home. And I was surprised that we managed to do that quite successfully. And about the work itself, the first thing that we did when the pandemic started going on big scale, we tried to help the bars. So many bars closed, and we want the bars to be there in the future when things come back to normal. So we created some programs that would be helping the bars, allow people to do donations to the bars. If you have a favorite bar, you could go and do a donation so the bar can survive. And when the pandemic is over, we can then come back and continue to exist. And we have been very mindful on what we communicate. We don't want, we are super sensitive that this is something serious. This is something that is affecting real people. So our focus in the first few months was not to sell more beer, was to help the community that has been there for us. And now that in some places things are coming back to normal, we're starting to communicate, always helping the community and helping the bars that are our main channel to people. I see here another question. How is the transition between traditional marketing to digital marketing in South America? Again, a super interesting question. It has been accelerating very fast, in particular in the last 2 or 3 years. I will talk to you about our company. From the total budget that we had around 3 years ago, 5% was spent on digital media, and the other 95 in what we call traditional media, like television, radio, billboards. Today, we have 40% is digital. So 3 years later, we move from 5 to 40, and we are projecting that by 2022, this is going to be already 70%. So it is going very fast, and this is not only in countries like the United States, but also happening across most countries, including in Latin America. All right, Caio, team, it's been a pleasure to be with you this evening. Thank you very much for the opportunity, and hope to talk to some of you later in a short time. Thank you very much for being here with us. It was a pleasure. Agora a gente vai ter a apresentação do Head de Tecnologia da Quinto Andar, o Moacir Pereira. Por favor, Moacir, tome a tela. Obrigado pela apresentação. Bom, pessoal, sei que está tarde, mas agradeço aí a audiência. Hoje eu queria falar um pouquinho com vocês a respeito de como entregar o valor é mais importante do que entregar o melhor valor possível. Eu vou apresentar aqui a minha tela para a gente começar. Bom, eu sou um ex-aluno da Unicamp, sou Ciência da Computação 08, e hoje sou o Head de Engenharia de Software do Quinto Andar. Aí está o meu contato na tela, mas vocês fiquem à vontade para me perguntar no chat do YouTube aí, que conforme a apresentação for terminando, a gente vai... respondendo cada uma das,
as questões. Bom, Quinto Andar hoje é a maior imobiliária digital do Brasil, né? E a maneira como você chega a ser a maior imobiliária digital do Brasil é o que eu queria contar aqui para vocês. Hoje a gente atua em mais de 20 cidades, fazendo o aluguel ser extremamente rápido, e simples para quem antigamente tinha que lidar com muita burocracia, a gente vem moldando esse mercado desde 2013. Então, esse processo, né, essa construção desse produto, ele começa primeiro tentando validar que, de fato, esse é um problema, além de ser interessante, relevante para as pessoas. Isso foi o início do Quinto Andar em 2012, 2013. Depois a gente entende que, de fato, o valor existe, não só de ter a facilidade de ter isso no seu celular, no seu site, né, que era o nosso foco no começo, mas todos esses serviços que, de fato, mudam. Então, não precisar de um fiador, não precisar de um seguro fiança, conseguir fazer o processo numa simplicidade tal que você está na sua casa, e você aluga um outro apartamento, às vezes sem nem precisar visitar. E seguindo nesse processo, né, como que a gente atinge então o maior número de pessoas possível? E aí a gente começa essa mudança da tecnologia para o que a gente, o mercado chama de PWA. Então hoje a experiência do aplicativo numa construção web permite que, enfim, qualquer pessoa, sem baixar um aplicativo, consiga experimentar o Quinto Andar e usufruir do que o Quinto Andar tem para oferecer. E, por último, que é, não por último de finalização, né, mas é onde a gente está agora, é como que a gente, então, expande esse serviço. O Quinto Andar começou como uma plataforma de aluguel, hoje a gente faz venda, a gente tem um programa de reformas também, muito mais coisa que tem acontecendo por aí. Para chegar lá, para você conseguir construir isso, você precisa montar um time. Então, eu coloquei aqui nesse slide a foto dos founders, né, o André e o Gabriel, que se esbarraram lá na Universidade de Stanford, lá em 2012, e lá eles decidiram que esse era um problema relevante e que tinha doído o suficiente na história deles para, enfim, montar uma empresa e começar a fazer todo essa pequena história que eu contei agora há pouco. Eles começaram em dois, hoje somos mais de 1.000 funcionários no Quinto Andar. E o time de engenharia começou ali com o André. Então, o André também é ex-aluno do IC. Em 2012, ele era o primeiro engenheiro do Quinto Andar. Eu cheguei em 2013. E fui, apesar de ali tá dizendo que eu sou o primeiro engenheiro Quinto Andar, na verdade eu sou o engenheiro mais antigo, mais um dos primeiros, um dos dois primeiros. E a minha história no Quinto Andar então começa quando eu encontro o André e o Gabriel e tem um processo de decisão super interessante, né? Antes de eu falar disso, eu quero voltar como que eu comecei o processo de decisão, e como que isso me fez topar esse desafio do Quinto Andar. Então, eu expliquei um pouquinho ali do que a gente faz, mas lá em 2003, lá em 2012, essa explicação pequena não era suficiente, né? Muita gente não entendia o que era o Quinto Andar, porque era um negócio novo. Hoje é mais óbvio, é mais fácil de trazer essa visão. Às vezes até em uma linha, às vezes você fala Quinto Andar, é uma imobiliária, todo mundo fala, cara, mas já sei. Só que essa nem sempre foi a realidade. E a maneira como eu cheguei no Quinto Andar, então, ela começa para mim um pouquinho antes do vestibular da Unicamp, quando eu fiz, na verdade, o vestibulinho do Colégio Técnico da Unicamp. Então, eu sou crescido em Campinas, queria muito fazer informática, queria muito aprofundar minhas técnicas de programação.
E quando eu fui fazer o vestibulinho, eu tomei uma decisão muito errada, que foi não avaliar a prova assim que eu sentei na cadeira, não entender quais eram as extensões, enfim. E basicamente eu fiz toda a prova e esqueci que tinha um segundo lado. E ali, claramente, eu tive que esperar mais um ano para poder, né, entrar nesse colégio. Mas foi o primeiro momento que eu entendi que decisão é um processo. Você precisa estar preparado para tomar decisão. E você precisa saber que parâmetros são importantes para você. Porque se a gente sabe todos os parâmetros, se a gente pudesse saber todas as variáveis, as decisões todas seriam óbvias e todas seriam a mesma. Justamente a capacidade de analisar, ver quais são os parâmetros que estão mais nebulosos e que vai te ajudar a tomar boas decisões e chegar no teu objetivo, né? Então, quando eu falo que o bom é melhor que o ótimo, né, que o feito é melhor que o perfeito, é porque justamente se a gente tenta otimizar as coisas prematuramente, se a gente tenta resolver sempre do melhor jeito possível, a gente está ignorando esse passo super importante, que é essa análise de contexto, que é o que eu queria falar aqui. Então, no vestibular do Unicamp foi a primeira vez que eu consegui aplicar esse aprendizado que eu trouxe lá desse processo que eu mencionei, analisando os dados, né? Eu e um colega, a gente ambos trabalhávamos e estávamos fazendo um curso pré-vestibular de manhã, trabalhando à tarde, e à noite era o momento que a gente tinha para estudar. E esse foi o momento que o tempo era extremamente escasso, eu tinha que, de fato, aplicar ele da melhor maneira possível se eu quisesse atingir o meu objetivo, que era, de fato, ingressar no curso de ciência do curso, né, em pauta ali, e atingir. Pequena caída aí, gente, mas o pessoal conseguiu voltar aqui. Então, pelo que eu vi no chat ali, eu estava contando do ingresso na computação. Então, se ficar repetitivo, peço desculpas aí, mas é bom que a gente conta a história completa. E aí, quando eu, no vestibular, ingressei com esse processo, né, de decidir onde investir o tempo, e parece até uma decisão óbvia, mas ela tem que ser intencional, e eu fui fazendo isso durante a graduação. Fiz isso conforme eu estava ali tendo que investir mais para estudar algumas matérias, tipo cálculo versus outras que eu já estava um pouco mais versado. Fiz isso conforme fui montando minha grade curricular, então, que matérias que exigem muito esforço do ponto de vista de projetos, eu não posso juntar elas com todas num único semestre, porque vai ser extremamente cansativo, difícil de tomar uma boa decisão, difícil de, né, conseguir chegar no objetivo, que é, enfim, o próximo semestre. Esse foi um pouco do que eu fui aprendendo e refinando dentro da Unicamp, conforme, enfim, a minha estadia. Isso culminou na saída da Unicamp, quando eu, já graduado, tive ali a oportunidade de trabalhar numa grande empresa com um salário super interessante na época, isso começo de 2013, e esbarrei no André e Gabriel, quando eles me contaram a respeito do Quinto Andar e me convidaram a fazer o processo seletivo. E naquele momento que eu fui conversando com eles e fui conhecendo tanto da onde eles vieram e o que eles estavam querendo fazer, foi ficando claro para mim que eu tinha na mão duas decisões cujas variáveis eram completamente diferentes. Uma era a respeito de
começar minha carreira e começar a ganhar dinheiro, vamos dizer assim, fora do processo que eu vinha construindo. E o outro era de estar perto de pessoas boas, com uma inteligência da qual eu poderia absorver quase por osmose, ao passo que eu podia estar também construindo um negócio completamente novo, né? E aí, quando a gente pensa hoje, é fácil voltar para trás e falar, cara, estar no quinto andar era a melhor opção para mim na época, né? Depois que a gente chegou no tamanho que a gente está. Mas na época, o quinto andar, como eu falei, era algo que tinha que se explicar o que, que era, e em duas sentenças não era suficiente. Então era uma aposta grande, com risco alto de não dar certo, né? Versus algo que era uma aposta, que não era uma aposta, né? Com risco baixíssimo e com valor imediato. Então o que eu tinha na mão era justamente se eu queria investir meu tempo ou se eu queria já de cara cash out esse tempo. E pensando, né, nesse processo que eu vim refinando durante a graduação, eu decidi que, cara, era o momento de fato de eu olhar para o quinto andar e investir ali, abrir mão da offer que eu tinha e cheguei no quinto andar. E no quinto andar esse processo se intensificou ainda mais de decisão e como balancear isso. Nos primeiros anos de uma startup como quinto andar, o principal é você errar rápido, isso é praticamente textbook de tudo que se fala sobre startup, mas no dia a dia esse processo ele é muito intenso, que significa que você está codificando algo que você, né, quem já programa ou enfim, já trabalha com isso sabe que muitas vezes a gente se apega ali no que a gente está codando, e amanhã você vai jogar fora aquele código. Ou ele não vai poder ser feito da maneira que você gostaria de fazer, porque você tem um objetivo ali de semanas, meses. E para ser anedotal, eu queria falar sobre um dos problemas que a gente resolveu assim no quinto andar, que é o agendamento de visitas. Então, numa imobiliária tradicional, na época, em 2012, 2013, o processo de você visitar um imóvel consistia em pegar o telefone ou passar na imobiliária, encontrar um corretor, pedir para que ele fosse contigo até o imóvel. Muitas vezes você ligava antes, tinha que agendar para semana que vem e tudo mais. A gente teve uma ideia de colocar isso como um processo dentro da plataforma, dentro do site, imediato. A experiência que a gente queria prover era, clica aqui no botão e está marcado, você já pode chegar meio-dia amanhã e fazer a sua visita. E esse processo, né, ele precisa que a gente desenvolva muita coisa. A gente tinha um espaço de tempo super curto para testar. Então, na mão, eu poderia fazer um super algoritmo que considerasse a agenda de milhares de corretores, milhares de imóveis, e que resolvesse isso no tempo mais rápido possível. Ou podia fazer uma solução que fosse MVP, vamos dizer assim, que ela não escalasse tão bem, mas que em alguns dias a gente podia estar testando. E foi isso que a gente fez. A gente fez uma solução próxima até de uma imobiliária tradicional naquela época, numa interface muito melhor. Então, você podia entrar no quinto andar, marcar sua visita e ter certeza que um corretor ia estar lá no dia seguinte. E isso foi super interessante, porque a gente começou a ter visitas marcadas de madrugada, a gente começou a ter gente marcando visita aos finais de semana. Isso deu um salto de crescimento para o quinto andar e foi talvez um dos momentos ali em que a gente falou, cara, de fato, essa ideia tá indo para frente. E aí, conforme, né, a gente foi crescendo, essa solução começou a ficar obsoleta. Como eu disse, a gente teve que fazer em alguns dias, né, se não me engano foram 15 dias corridos, a gente subiu uma solução que era aplicativo, mais agenda, mais correlação de corretores, e funcionava bem com 5 corretores. Funcionava bem um certo nível de imóveis. Conforme a gente dobrou de tamanho, a gente foi crescendo cada vez mais, esse algoritmo que era, super mal desenhado, vamos dizer assim,
ele começou a não aguentar e a gente começou a ter tempos de resposta ali desse processo na casa de segundos, beirando minutos, e foi o momento que a gente já com essa estrutura de time, a gente tinha mais projetos, a gente tinha como atacar as coisas com mais cuidado, a gente decidiu refazer essa solução. E o foco foi usar muito do que a gente aprende no curso da computação, né? Então, olhar para o algoritmo, desenhar ele no papel mesmo, entender qual que era a taxa de resposta que a gente queria fazer, o que a gente ia resolver com a infraestrutura, né? Então, enfim, botando cache o que fosse ali, e esse algoritmo, de fato, tá num contexto de escala automático. Se a gente botar mais 1.000 corretores, se a gente botar mais 2.000 corretores, o tempo de resposta continua o mesmo. E aí aquela solução que a gente tinha desenhado em 15 dias, aqui a gente desenhou um algoritmo novo e um serviço novo em 45 dias, que é um projeto rápido, né, em termos de desenvolvimento de software, e que ainda é o que carrega Quintanar, mas ele foi muito bem feito. O que carrega Quintanar do ponto de vista físico, mas ele foi muito bem feito, muito bem desenhado, porque a gente teve tempo. Né, aqui era fácil tomar a decisão, porque a gente tinha uma restrição muito grande, que era uma experiência ruim, e a gente tinha tempo para fazer isso, porque a gente tinha time, a gente tinha investimento. E aí a gente chega num momento em que o Quintanar é gigante, né? Eu falei de 1.000 funcionários, a gente tem um time de engenharia e data e tudo mais, e que a solução precisa mudar, né? Então, além da gente ter esse processo do algoritmo ser otimizado, a gente decidiu fazer um processo de defragmentação. Essa imagem aqui talvez não faça sentido para muitos de vocês que nunca tiveram que desfragmentar um HD, mas o problema de agendamento de visitas, ele é grande porque existe deslocamento dos corretores, né? Isso faz com que muitas vezes o desenho ali não seja ótimo, a gente precisa ficar rodando essa desfragmentação para ter a agenda dos corretores o máximo preenchido. Então a ideia é essa, ter uma experiência para o corretor que seja ótima e que a gente consiga ter mais visitas com o mesmo número de corretores, com o mesmo desejo de agendamento dos clientes. Então, isso é para essa anedota desse serviço que a gente tem, é para contar como é importante levar em consideração o contexto para tomar suas decisões. E aí, poderia falar de outros fatores que a gente fez e tudo mais, mas acho que queria abrir aí para vocês perguntarem. Deixa eu dar uma olhada até no chat, se chegar na perguntas, estou à disposição. Dá um tempinho aqui, se alguém tiver alguma dúvida sobre o Quintanar ou sobre a palestra, fica à vontade. Cara, acho que é isso, acho que não tem. Chegou uma aqui do Lucas. Que ferramentas a gente usa, que a gente mais usa na nossa plataforma? Cara, o deck de ferramentas do Quintanar, ele tem, citando, né, bem hard, a gente usa de linguagem Java, Python, como enfim, frameworks, Spring, Flask, muita coisa em Node, muita coisa em PWA, que nem eu citei ali, então React com Redux. A gente está agora reescrevendo toda a nossa plataforma de experiência nativa em cima de Flutter. Além disso, né, para as ferramentas de Data Analytics, a gente vai ter Look, tudo isso muito extensivo no Quintanar. A gente tem algumas receitas que a gente reúsa bastante no time de engenharia, que permite que a gente consiga subir
serviços em horas, que é, enfim, completamente diferente do que a gente tinha lá no começo, quando o serviço às vezes demorava dias, um deploy demorava literalmente horas, e a gente tinha que ficar pegando recurso por recurso e disponibilizando no CDN. Essas são algumas das ferramentas que a gente usa. Acho que é por aí. E aí, enfim, não exatamente frameworks, mas a gente usa bastante, linkando ali com o que o professor Anderson estava comentando sobre data e tudo mais. A gente tem muitas ferramentas em cima de data products, então nossa calculadora de aluguel, ela é feita, coletando todos os dados do que a gente aluga para poder prover ali em cima enfim, número de quartos, localização, etc. Tem mais uma pergunta aqui. A gente fez no já um programa que a gente chama de Acelera Dev. Foi um programa que a gente fez no começo desse ano, né, um pouco antes da, desculpa, no finalzinho do ano passado, cujo foco era esse, contratação de mais desenvolvedoras. Então, a gente tem um compromisso forte com diversidade, não só porque todo mundo acredita que isso é importante, mas porque a gente enxerga os benefícios disso no dia a dia, nas melhores decisões que a gente vai tomando. Ter um time mais diverso ajuda a gente a considerar mais visões de mundo, que de fato é o que a gente quer, que a gente precisa fazer para poder entregar um produto que tenha valor para todos que querem usar o Contandar. Então, a gente já executou um programa desse, focado em desenvolvedoras. A gente está agora com um programa super forte que a gente está estruturando também para a questão de raça, trazer mais, aumentar o ratio de pessoas negras dentro do time do Quinto Andar, de novo, para permitir que a gente consiga, ter um produto melhor, ao passo que a gente também promove um impacto, social super relevante para a gente. Tem uma pergunta a respeito de time de ciência de dados e aprendizado de máquina. Sim, a gente tem uma vertical de data, que a gente divide entre data engineering, então todo um processo de como a gente captura todas as nossas informações e apresenta elas para que o nosso time consiga, enfim, tomar decisões, levantar hipóteses, validar algumas enfim, iniciativas que a gente tem. E a gente tem um time de data science que ele é basicamente dividido em duas frentes, né? Essa de data products que eu contei, então como que eu uso o que a gente tem de algoritmos ali, enfim, treinados em produtos, calculadora, a gente tem um roteador, vamos dizer assim, de atendimento. Então, se você liga, manda um e-mail, entra no chat no Quinto Andar, a gente consegue te direcionar para a área que de fato você precisa falar, dependendo enfim, do momento do mês ou do problema que você já tem e está precisando de um suporte ali. Enfim, tem um time que monta também essa estrutura para que a gente consiga cada vez mais usar aprendizado de máquina do ponto de vista quase DevOps, né? Então, como que eu crio facilmente aqui um modelo e testo e retesto e. Então, sim, temos um time de ciência de dados e aprendizado de máquina. Tem tempo para mais alguma pergunta se chegar? Senão, já passo a bola aí para o Caio. Agradecer a todo mundo que ficou. E foi muito bacana compartilhar essa experiência. Fiquem à vontade para me procurar aí nesses contatos, se vocês tiverem mais alguma dúvida sobre o Quinto Andar. Não preciso reforçar ali que a gente tem uma página de carreiras com estágio aberto. Seria muito, muito interessante para a gente contar com vocês dentro do time. Valeu, gente. Uma boa noite aí. Obrigado, Caio. Nós que agradecemos você, excelente sua palestra. Muito obrigado por ter aqui conosco. Enfim, pessoal,
Acho que foi isso da abertura hoje. Queria agradecer a presença de todos. A gente vai estar lançando agora o feedback para o sorteio do fone Bluetooth. Quem quiser participar, é só preencher ele. Lembrando a todos também que a gente vai ter um Mega Comp Arcade amanhã, equipe de 3 a 5 pessoas, as inscrições vão até às 14 horas, então corra lá para se inscrever. Além disso, a gente tem os workshops abertos e vai ter mais algumas lançando algumas coisas lá nas nossas redes sociais, fiquem de olho, por favor. Obrigado pela presença de todos até agora e